Ó, vamos pro Grass agora, pessoal, que é o seguinte. Vê até se depois eu faço um cortezinho agora do que eu vou falar do Grass, hein? Que a galera gosta dessas pílulas. Seguinte, o Grass faz tempo que a gente não tem um anúncio, né? O time ali não faz anúncio, deixa eu até ver aqui, nada ainda. E assim, cara, o que que tem no momento do Grass? Tem o site para você checar a tua elegibilidade, né? Para você ver ali quantos tokens você pegou do airdrop. Mas esse checker, ele é parcial, ele não é a contagem final, entendeu? Não é teu airdrop final, tua alocação final. Por quê? Porque a gente tá farmando nesse exato momento a Epoch bônus, a temporada bônus. Ainda tem também a alocação para holders de NFT, que ainda não tá publicada, a gente não sabe quantos tokens. Eu acredito que é 1.000 tokens por NFT, mas não tá nada confirmado. Então é o seguinte, e já faz algumas semanas, né? Desde o último anúncio. Pronto. Nesse meio tempo, ontem aí, anteontem, começou a ventilar esse contrato de token aqui. Vocês estão vendo? Ó, eu estou no explorador de blocos da Solana, tá? E aí tem esse contrato, ó, que eu vou até passar para vocês darem uma olhadinha. E é o seguinte. Ah, Coleta, porra, mas esse contrato aí deve ser scam, porque, pô, agora os scammers vão criar um monte de token chamado Grass e não sei o que, querendo pegar liquidez da galera e é honeypot no final. Isso é verdade, vai ter um monte. Então, se você não tem certeza, assim como ninguém tem certeza disso ainda, você não vai tentar comprar antes de todo mundo querendo ser o espertão, né, galera? Pelo amor de Deus, hein? Isso aqui é efeito curiosidade para a gente entender o que está acontecendo. Então, é o seguinte, o que que me leva a crer que isso aqui pode ser verdadeiro, tá? A data que eles criaram, galera, First Mint, olha só, 3 de agosto, tá? Foi antes deles anunciarem o supply total de 1 bilhão de token. Então, esse token já estava criado antes do anúncio com a tokenomics correta, com o nome correto, metadata aqui tá bonitinho, entendeu? Pronto. Tem isso aqui de novidade que está ventilando que já pode ser o token. E aí você vê aqui em transactions também, tem algumas levas aqui, alguns transfers de merrequinha, né? Deve estar fazendo teste, alguma coisa assim. Mas tem no comecinho, cara, nas primeiras transações, e agora há pouco fizeram bastante, ó. Mas tinha algumas transações aqui de muitos tokens, muitos tokens, uma leva de 70 milhões de tokens, uma parada dessa, que pode ser, por exemplo, enviando para alguma corretora já de antemão para servir como liquidez, para servir, por exemplo, como launch pool, porque é o seguinte, aí a gente atravessa para o outro tópico, né? Tem esse aqui, e aí já parte para a seguinte pergunta. Pô, Coleta, beleza, vamos supor que o token já existe ali, o time já criou, etc. Mas quando que vai ser, então, o TGE? Qual dia que a gente vai poder clamar e vai acontecer listagem, etc, etc? Também está ventilando aí que vazou esse código. E aqui você consegue ver que o final da Epoch Bônus, que é essa que a gente está farmando agora, acaba aqui dia 15. Dia 15 é o quê? Semana que vem, não é não? Dia 15 é terça-feira que vem, ó. Sacou? Então, pronto. Se isso for verdade, a Epoch Bonus acaba terça-feira que vem. Aí o pessoal especula que quase 100% de certeza que vai sair na Binance e que vai ter um launch pool da Binance. E se tiver um launch pool da Binance, aí é o seguinte, pronto. Então se o farm acaba dia 15, o launch pool leva ali uma semana, né? 5 dias, uma semana, eu acho que é mais ou menos esse período aí que leva geralmente. Então, porra, a gente deve ter algum anúncio essa semana. Porque imagina, começam lá um tipo da Binance antes de acabar a Epoch Bônus, né? Teria que começar por agora, né, galera? Ou pelo menos tem um anúncio. Pelo menos tem um anúncio. Ok? Então temos essa informação também. Aí o pessoal está especulando bastante que vai ser dia 15. Aqui é a discussão deles, né? Então o código foi compartilhado na comunidade. A Epoch Bônus aparentemente termina dia 15 do 10. Se o Grass for listado na Binance através do Launchpad, né? Do Launchpool, eles precisam de uns 5 a 7 dias. Então, ali,
pessoal está jogando aí dia 10 do 10 a 10 do 15, ou para a gente ter de fato o anúncio de quanto a gente vai clamar e o anúncio de tudo, né? Porque está precisando de anúncio para holders, para saber quanto que a gente vai receber através dessas PFPs aqui, que são as PFPs do Grass. Tem muita coisa ainda para ser publicado, né, pessoal? Quais corretoras que vão entrar a listagem, enfim, um monte de coisa, cara. Um monte de coisa eles ainda precisam anunciar, mas deve acontecer essa semana. Se tudo ali for verdadeiro, semana que vem já finaliza tudo, entendeu? E aí atualiza a nossa alocação para a alocação final, né? Porque a gente precisa ver quantos tokens a gente farmou agora, nessa temporada agora, na Epoch Bonus. Aquela alocação que vocês estão vendo ainda vai ter alguma coisinha a mais, tá? Então é isso, né? Essas são as novidades do Grass. E pronto, né? Se inscrevam no canal, deixem um like, ativem o sininho, porque esse airdrop aqui eu vou cobrir ele 100%, tá? Então, quando acontecer a listagem, a gente vai estar ao vivo pegando os momentos iniciais ali do trade nas corretoras, etc, etc. Vou estar auxiliando aí quem precisa. Então, daquele jeitão que a gente já fez na Arbitrum, a gente já fez na ZK-Sync, a gente faz nesses airdrops que a gente tá especulando legal, a gente faz a cobertura, tá? Ó, coleta, o Grass tinha que clamar alguma coisa? Não, por enquanto não precisa clamar nada, aprendiz. O que você deveria ter feito era, até o dia 30 de setembro, acho que era dia 30 ou dia 1 desse mês agora, você tinha que ter certificado de que sua wallet estava linkada lá no teu dashboard do Grass. Quem não fez isso, simplesmente não vai receber o airdrop. Mesmo que você tinha a locação, aparecia lá, ah, pô, vou receber tantos tokens lá. Se você não linkou a tua wallet, não vai receber airdrop, tá? E assim, cara, eles avisaram, eles deixaram lá tipo um mês, né? Um mês aberto pra linkar, teve todo o tempo do mundo. Isso aqui eu passei na live aberta também diversas vezes, pessoal, vai lá no dashboard, linka a tua carteirinha da Solana, bagulho é fácil, é por 5 segundos. Então assim, quem realmente não fez isso, né, infelizmente, não vai receber token. 10 milhões de tokens para 10 mil NFT holders, se for o que falaram lá atrás, serão mil, é, pois é. Aí é o seguinte, né, Paulo, aí, e, porra, o NFT que vale 2,58 só agora, ele traz consigo 1.000 tokens Grass, que neste momento, pré-mercado, está avaliado em US$1,18. Ou seja, na teoria, isso botando ainda também de que o snapshot não tem acontecido, né? Tem muitas variáveis, por isso que tem esse spread, né? Que tem essa variação. Se por um lado o token está valendo 2,58 SOL, isso aí em dólar dá o quê? 2,58 vezes 146, que é a Solana. Ó, se por um lado o NFT agora em dólar está valendo 376 doletas e na teoria ele vem com 1.180 dólares de token Grass, né? Essa diferença existe por algumas variáveis. A primeira dela, não sabe se o snapshot já aconteceu ou não. Então, se você comprar agora e o snapshot já aconteceu, pô, você não vai ganhar nada. Ok? Ganha nada. É, tem a variável de... Nós não sabemos se vai ser 1.000 tokens por NFT. Né? Eles não confirmaram. Então tem muitas variáveis. Por isso existe essa discrepância no preço. Beleza, pessoal? De qualquer maneira, essa aqui também é uma especulação que a gente pegou no comecinho, né? A gente mentou isso aqui. A gente mentou lá na comunidade. Então, é isso, tá? Mais uma aí que a gente pegou daquele jeitão. Mesmo quem não ganhou muito token, né? Mas mintou aí através da whitelist ou mintou da public mesmo. A public a gente pagou 1,25 SOL. Esse NFT aqui dias atrás bateu 3 Solana. Então você podia ter mintado 2. Na verdade, você podia ter mintado em várias carteiras, porque não deu sold out instantâneo. Ficou um momento aberto lá, tranquilo. Quem queria mintar, mintou. Quantos quisesse, etc, etc. Então assim, você poderia ter mintado alguns por 1,25 SOL cada um. Né? Então, nessa aí, mesmo que você, porra, talvez a galera ali não pegou muito token, mas nessa especulação aí já fez algumas solanas de lucro, entendeu?